Diz a lenda que na cidade de Cruzeiro do Sul morava um casal de agricultores, de nome Valdisney e Benilda, às margens do rio Juruá. O casal tinha 3 filhos homens, mas possuíam um sonho: um dia ter uma filha. Em uma noite de lua cheia, em meio às conversas sobre como tinha sido o dia de cada um, a mulher ouviu um barulho estranho e diferente, como algo se arrastando pelas folhas e indo em direção ao rio. Quando eu era garoto, meu avô me contou sobre uma cobra enorme, diferente de todas que existem. Era grossa, com olhos brilhantes, uma boca grande e encantava suas presas somente pela cor de sua pele, a qual possuía desenhos diferentes, formas geométricas encantadoras e que chamavam a atenção de qualquer pessoa. Passaram-se 2 dias. O marido de Benilda voltou da roça muito feliz. Benilda, Benilda! Que fome, Benilda! Conversei com o primo, né? Ele disse que o primo Francisco ia conseguir um trabalho para mim na cidade, como servente de pedreiro. Vai dar ajudinha aqui em casa, o salário é bom, né? Todo problema que tem, mulher. Eu vou ter que passar uns 7 meses, né? Benilda ficou um pouco preocupada por ter que ficar sozinha em casa por muito tempo. Além disso, lembrou-se da história que seu marido contou sobre a cobra grande, mas aceitou, pois a situação financeira não era muito boa. 3 dias depois, Benilda começou a sentir alguns enjoos, desejos, mal-estar e cansaço. Passou então a desconfiar que pudesse estar grávida. Ela, então, aproveitou que havia uma equipe médica atendendo os ribeirinhos e foi confirmar suas suspeitas. Benilda ficou muito feliz ao saber que estava esperando uma menina. A realização do seu sonho estava prestes a acontecer. E com um sorriso estampado em seu rosto, voltou para casa e não via a hora de contar a notícia para seu marido. 5 meses se passaram, Benilda teve que ir à noite, junto com seus 3 filhos, até as margens do rio Juruá buscar água. Benilda avistou 2 olhos brilhantes em meio à mata escura, e o mesmo barulho ouvido meses atrás de algo se arrastando nas folhas indo em direção ao rio. O filho mais velho de Benilda fica no local e avista a cobra grande do outro lado do rio com seus olhos brilhantes e hipnotizantes. O menino ouviu o grito de sua mãe que o tirou de tal encanto. No dia seguinte, Benilda resolveu contar a seus vizinhos mais próximos o que havia acontecido naquela noite, porém, não acreditaram em tal história. Em certo dia, uma vizinha sugeriu a Benilda que fossem ver um senhor, um velho sábio, para que ela contasse o que realmente havia visto naquela noite, e ele diria exatamente o que estava acontecendo. Boa tarde. Eu sei o que é que vocês estão fazendo aqui. Esse é o destino da sua filha. Não entendi, senhora. Não entendi, o que você está falando? Somente, filha, livrar dessa maldição. A cobra grande, só quem pode livrar é sua filha, com essa data na cabeça. Que a sua filha livrar do nosso povo dessa maldição. A cobra grande só pode ser morta pela sua filha. Levará um golpe na cabeça da cobra. Jamais. O que acontece se ela não conseguir matar essa cobra? Tem muito para ter minha filha comigo. E agora não vou perdê-la. O senhor deve estar ficando louco. O filho mais velho de Benilda foi tomar banho no rio, sozinho. E de repente, ele desapareceu. Benilda fica arrasada ao saber do acontecido. Alguns dias depois, uma vizinha de Luena conta para a menina que somente ela pode destruir a cobra grande. A menina, então, atraiu a atenção da cobra e com um golpe certeiro conseguiu feri-la. Ao matar a cobra grande, Luena se sacrificou para sempre, sendo atraída pelo animal para o fundo do rio Juruá e condenada a viver eternamente com a cobra. Mas livrando toda a população ribeirinha e futuras gerações da maldição da cobra grande. Hoje em dia, conta a lenda que a cobra grande e a menina Luena foram levadas pelas correntezas, e quando ocorre um tremor de terra na cidade, é o momento em que a cobra se manifesta, mostrando que ainda está viva e que a qualquer momento pode despertar,
à medida em que o rio volta ao seu antigo curso.